O fundão tira dinheiro da saúde, da segurança, do saneamento básico, da educação. A gente está falando de oportunidades iguais para crianças e adolescentes. Veta, Bolsonaro! E o fundão também tira recursos do meio ambiente, da infraestrutura, da pesquisa e dos programas de habitação. Veta, Bolsonaro! O fundão eleitoral ainda toma investimentos que poderiam ser destinados como, por exemplo, segurança pública, infraestrutura e os programas assistenciais do Brasil. O fundão é um péssimo exemplo de como o dinheiro dos seus impostos pode ser mal utilizado pelo governo. Veta, Bolsonaro! Dinheiro para bancar campanha política, santinho e cabo eleitoral nunca deveria ser retirado do que é essencial. Veta, Bolsonaro! Ainda mais numa situação de pandemia, com milhões de brasileiros passando literalmente fome. Veta, Bolsonaro! Com um voto contrário da bancada do Novo, a Câmara dos Deputados aprovou um aumento do fundo eleitoral de 2 bi para 6 bilhões de reais. Triplicou o valor. E o Senado não barrou esse absurdo. Veta, Bolsonaro! Agora está nas mãos do presidente impedir esse absurdo. E é por isso que você, cidadão, deve pedir nas redes sociais: veta, Bolsonaro!